Pública, o item de número 3, processo 48.500.60.22.2014.82. Pedido de revisão extraordinária da tarifa de repasse da potência oriunda da OHE Itaipu para o ano civil de 2014 e definição da tarifa de repasse para o ano civil de 2015. Diretor-relator, doutor Reive Barros, informo que há pedido de sustentação oral. A resolução homologatória 1674/2013 estabeleceu a tarifa de repasse da potência oriunda da usina hidrelétrica de Itaipu para o ano 2014 a ser praticado pelas centrais elétricas brasileiras Eletrobras. Por meio da correspondência CTAPR-385/2014, a Eletrobras solicitou à ANEEL, em caráter de urgência e excepcionalidade, a revisão da tarifa de repasse da potência oriunda da UHE Itaipu para 2014, motivada pela falta de cobertura tarifária para o pagamento das operações financeiras da usina no âmbito da CCE, bem como pelo saldo da inadimplência da concessionária, de concessionárias no pagamento das cotas de energia. Em 31 de outubro de 2014, foi enviado o ofício número 148 de 2014 da SRE, solicitando à Eletrobras as informações necessárias para o cálculo da tarifa de repasse 2015. Por meio da correspondência CTA-DG-6519-2014, a Eletrobras encaminhou informações para o cálculo da tarifa de repasse da potência contratada da UHE Itaipu para 2015. Adicionalmente, solicita a antecipação de aplicação da nova tarifa, dada a estimativa de déficit na conta de comercialização coberto anualmente com recursos próprios da Eletrobras. Em 1º de dezembro de 2014, o processo foi a mim distribuído e em 4 de 12, mediante a nota técnica 408 da SRE, analisou o pedido da revisão extraordinária e calculou a tarifa de repasse para o ano civil 2015. É o relatório. Então, a sustentação oral será feita pelo doutor Marco Delgado, representante da ABRAD. Bem, bom dia, senhores diretores, bom dia a todos. Nossa manifestação é bem objetiva. Nossa contextualização é uma aferição sobre um desequilíbrio econômico-financeiro de um agente não ter uma solução que seja somente a distribuição desse desequilíbrio a outros agentes, e no caso falo distribuição para os agentes de distribuição de energia elétrica. Nesse sentido, senhores, a gente espera que a solução que venha a ser tratada venha com algumas considerações, né? O caso, o instrumento CVA é sabidamente um instrumento de variação pequena, compatível às condições financeiras do segmento. Estamos falando de grandezas que fogem e tornam a CVA não um instrumento, uma solução já viável oposta. Dito isto, a solução, trazendo reflexões sobre possibilidades de concatenação de repasses ou a própria conciliação desses repasses, é uma expectativa que nós temos para o encaminhamento desse assunto dentro da diretoria colegiada. Obrigado. Procuradoria. Trata-se aqui de um pedido de revisão extraordinária da tarifa de repasse de Itaipu. A procuradoria não exarou parecer nesse caso, embora tenha se manifestado no parecer, no caso que foi julgado na reunião passada, né, em relação ao pedido de reconsideração interposto em face da resolução homologatória da tarifa de repasse da Itaipu do ano de 2014. Então, a Procuradoria mantém as considerações colocadas naquele parecer. A tarifa de repasse de Itaipu é aplicada à prestação de serviços de eletricidade da UHE, sendo seu valor fixado em dólares americanos por quilowatt de potência mensal contratada. As faturas são pagas em reais, utilizando-se para conversão a taxa média de venda calculada pelo Banco Central do Brasil no dia útil imediatamente anterior ao do pagamento da fatura. As concessionárias de distribuição devem recolher a Eletrobras mensalmente para crédito da conta de comercialização de energia elétrica de Itaipu o valor resultante da multiplicação da cota mensal de potência contratada pela tarifa de repasse de Itaipu, ambos valores são homologados pela ANEEL.
O decreto 4.550 de 2002 regulamentou a comercialização de energia elétrica gerada pela usina de Itaipu e disciplinou o cálculo da tarifa de repasse, bem como o diferencial e do ativo regulatório decorrente da renegociação dos créditos autorizada pela Lei 11.480/2007. As componentes da tarifa de repasse Itaipu estão definidas no parágrafo 1º do artigo 2º do referido decreto, do qual eu transcrevo a seguir. O pedido da Eletrobras de revisão extraordinária da tarifa de repasse 2014 tem como fundamento dois problemas. O primeiro, o não reconhecimento dos valores de inadimplência na composição do saldo da conta de comercialização de energia elétrica de Itaipu, conta Itaipu, considerado na definição da tarifa para 2014. Segundo, a exposição da usina de Itaipu no mercado de curto prazo decorrente de sua participação no mecanismo de realocação de energia. Segundo a Eletrobras, os dois problemas agregados levaram à indisponibilidade de recursos na conta de comercialização de energia de Itaipu, fazendo com que a Eletrobras tenha que aportar recursos próprios na conta para honrar os pagamentos realizados nas liquidações contabilizadas pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Conforme a requerente, esses pagamentos perfazem entre 400 a 500 milhões mensais, sendo justificável a recomposição imediata das tarifas para mitigar o referido problema. Em análise do pedido, a SRS manifestou contrária à revisão extraordinária das tarifas de repasse de potência da usina de Itaipu, ratificando o entendimento que consta no voto que proferi no processo 48.500.005364/2012-13, deliberado na última reunião de diretoria, realizada em 2 de dezembro de 2014, quando foi analisado o pedido de reconsideração da Eletrobras contra a Resolução 1674. Naquela oportunidade, apesar de concordar que é correta a inclusão das inadimplências da distribuidora no saldo da conta de Itaipu para fim de definição da tarifa de repasse, ponderei que, diante do tempo decorrido, não seria mais razoável o recálculo das tarifas 2014, isso porque o saldo remanescente, depois de quase um ano de movimentações na conta, é diferente e pode ser considerado de forma corrigida na definição da tarifa de repasse 2015. É verdade que a situação devedora do MRE, que ocasionou a exposição da usina de Itaipu ao mercado de curto prazo, contribuiu para piorar ainda mais o saldo da conta de Itaipu, gerando necessidade de um maior aporte de recursos pela Eletrobras, os quais muitas vezes foram obtidos mediante captações externas. Porém, tendo em vista a proximidade da vigência das tarifas de 2015, entendo ser possível a Eletrobras suportar as dificuldades financeiras de gestão na conta de Itaipu pelo tempo remanescente até poder aplicar a nova tarifa. Essa definição das tarifas de repasse será de 2015 será de agora em diante. Na correspondência CTA-DG 6519 de 2014, a Eletrobras encaminhou as seguintes informações. A primeira delas, o Conselho de Administração de Itaipu Binacional deverá fixar em 22,6 dólares por quilowatt por mês o custo unitário do Serviço de Eletricidade Itaipu Binacional para o exercício 2015. O custo de remuneração da energia cedida pelo Paraguai ao Brasil para o exercício 2014 é de 0,7387 dólares por quilowatt horas por mês. O saldo da conta de comercialização de energia elétrica de Itaipu, estimado em 31 de dezembro de 2014, é negativo em R$ 3.946.775.872,91. A parcela a ser incluída na tarifa de repasse da potência contratada de Itaipu Binacional, decorrente da retirada do fator anual de reajuste que trata o artigo 6º da Lei 11.480, é de R$ 385.393,67. Isso equivale a 2,93 dólares por quilowatt por mês. Os itens 1 e 2 são calculados com base no anexo C do tratado celebrado entre o Brasil e o Paraguai, os quais incluem, respectivamente, o montante necessário ao pagamento de rendimentos sobre o capital e o montante necessário para remunerar a cessão de energia realizada pela Administração Nacional de Eletricidade, ANDE, entidade responsável pela aquisição de serviços de eletricidade da usina Itaipu por parte do Paraguai.
O custo unitário informado por este cálculo foi o mesmo valor apresentado de 2011 a 2014. A parcela do diferencial incluída na tarifa do repasse, equivalente ao item 4, é obtida pela diferença positiva entre os fluxos financeiros anuais decorrentes da aplicação das condições originárias estabelecidas nos contratos de financiamento firmados entre a Eletrobras e a usina Itaipu e daquelas obtidas a partir de seus aditivos celebrados de acordo com a Lei 11.480. Com base nas informações encaminhadas pela Eletrobras, a SRE calculou e apresentou em sua nota técnica três alternativas de valor de tarifa de repasse da potência Itaipu para análise da diretoria. A seguir, nós elencamos as alternativas. Na tabela 1, uma primeira alternativa, temos uma tarifa de venda de Itaipu para 22,60 dólares por quilowatt-hora mês. Na alternativa 2, mantém-se esse mesmo valor, e também na alternativa 3. No item 2, custo de energia cedida pelo Brasil, mantém também os mesmos valores nas três alternativas, 0,7387 dólares por quilowatt-hora. Com relação ao saldo de comercialização de energia, na alternativa 1, 0, na alternativa 2, 8,4 dólares por quilowatt-hora e na alternativa 3, 11,79. Com relação à parcela 4, devido à retirada do fator de reajuste em dólares por quilowatt-mês, na alternativa 1, 2,9, equivalente à alternativa 2 e equivalente à alternativa 3. Quando fazemos os valores totais, consideramos na alternativa 2, 26,28%, 26,28 dólares por quilowatt-hora mês. Na alternativa 2, 34,68 dólares por quilowatt-hora mês. E na alternativa 3, 38,07 dólares por quilowatt mês. A tarifa T1 não consideraria o saldo da conta de comercialização devido ao fato de haver algumas não conformidades já identificadas pela fiscalização, cujas correções ainda não foram aferidas pela SFF. No entanto, essa repondera que esta não pareceu uma decisão razoável, tendo em vista a grandeza do saldo negativo da conta. Com a alternativa 2, consideraria a formação do saldo da conta somente os valores realizados da conta, ou seja, até o mês de outubro de 2014. Enquanto que a tarifa, a alternativa 3, na tarifa 3, consideraria a previsão desta conta até dezembro de 2014, conforme informação da Eletrobras. Reconhecendo as dificuldades enfrentadas pela Eletrobras na gestão da conta e considerando consistentes as estimativas de saldo na conta até o final do ano, a SRE sugere a aplicação da alternativa 3, cabendo, no entanto, a possibilidade de revisão do seu valor após o resultado da fiscalização por parte da SFF ou um componente financeiro no cálculo da tarifa 2016, dependendo da grandeza e dos impactos dos eventuais ajustes apurados. Diante de todo o exposto, a SRE sugere a aprovação da tarifa de repasse da potência da usina Itaipu para o valor de 2015, conforme resumido na tabela 2. Então, o valor a ser considerado na tarifa de venda de Itaipu em dólares por quilowatt-mês seria, em 2014, equivalente a 2015, de 22,60%, isso dá uma variação de 0%. O custo da energia cedida ao Brasil teria uma variação negativa de menos 1,22%. O saldo da conta de comercialização em 2015 corresponde a dólares por quilowatt-mês. E a parcela devida à retirada do fator de reajuste em dólar por quilowatt-mês corresponde a 2,93 dólares por quilowatt. Em relação à variação, o primeiro item tem uma variação de zero, o segundo item uma variação negativa de 1,22%, o terceiro item uma variação positiva de 8,81%, e aí o valor significativo seria o somatório dos itens 1, 2, 3 e 4, que corresponde a uma variação total de 46,14%. Dessa forma, a tarifa de repasse da potência oriunda da Itaipu Binacional, calculada para o exercício 2015, será de 38,07 dólares por quilowatt-mês, representando uma variação de 46,14% em relação à tarifa fixada para o ano 2014. Adicionalmente, lembro que no pleito ordinário da Eletrobras para a definição da tarifa de repasse de Itaipu no ano 2015, a empresa reiterou as alegações de dificuldade na gestão da conta de Itaipu devido à falta de recursos. Além de apresentar as informações necessárias para o cálculo da tarifa de repasse de 2015,
A Eletrobras solicitou a antecipação da aplicação da nova tarifa a partir do faturamento de dezembro de 2014, de forma a reduzir o desequilíbrio econômico e financeiro da conta e prejuízos para a Eletrobras. Outro pedido foi para que os recursos próprios da Eletrobras, utilizados para suportar o desequilíbrio da conta de Itaipu, sejam ressarcidos com base na taxa de remuneração equivalente ao custo de oportunidade para obtenção do referido recurso junto ao mercado. Sobre o pedido de antecipação da aplicação da tarifa para dezembro de 2014, pelos mesmos motivos informados para negar o pedido da revisão extraordinária, entendo pertinente seguir a proposta da SRE de manter inalterada a data de vigência das tarifas de repasse de 2015, que poderão ser aplicadas somente a partir de 1º de janeiro de 2015. Quanto à forma de remuneração de recursos próprios da Eletrobras, trata-se de questão já prevista no parágrafo 3º do artigo 15º do Decreto 41.550, transcrito a seguir. Eventuais recursos da Eletrobras que venham a ser utilizados para cobrir saldos negativos da conta de que trata o caput serão remunerados com recursos próprios da própria conta, com base em taxa de juros equivalente àquela que seria obtida com a aplicação dos mesmos em igual período de utilização. Portanto, o juro dos empréstimos realizados para cobrir o déficit existente na conta de Itaipu são remunerados com recursos da própria conta, não cabendo nenhuma remuneração adicional pelo custo de oportunidade do nível desse empréstimo. Caso a Eletrobras decida se utilizar de recursos próprios, os juros aplicados são os equivalentes à aplicação de recursos no mercado e não aos juros que seriam cobrados por um banco para emprestar o dinheiro. Essa remuneração calculada pela Eletrobras, inserida na conta, evidentemente será objeto de fiscalização a ser realizada pela SFF. Por sinal, como é improvável que a SFF consiga concluir a necessária fiscalização da gestão da conta de Itaipu ainda em 2014, a definição das tarifas de 2015, que estava prevista para ser realizada somente na próxima reunião pública ordinária, prevista para 16 de dezembro, foi antecipada para hoje. A antecipação se deu com o objetivo de definir uma semana antes o valor da tarifa de repasse de Itaipu, que será praticada no próximo ano, o que deverá auxiliar a Eletrobras na captação dos recursos necessários para honrar os pagamentos da conta de Itaipu devidos no mês de dezembro de 2014. Não obstante, é pertinente definir um prazo para que a SFF fiscalize novamente os procedimentos adotados pela Eletrobras na contabilização dos valores da conta de Itaipu, já que a correção de não conformidades identificadas no passado ainda não foi aferida pelaquela superintendência. Diante do exposto do que consta no processo 48.500.00.60.22.2014, dígito 82, voto por indeferir o pedido de revisão extraordinária da tarifa de repasse da potência oriunda da UHE Itaipu para o ano civil 2014, emitir resolução conforme nota anexa que estabelece a tarifa de repasse da potência oriunda da UHE Itaipu para o ano 2015 no valor de US$ 38,07, com vigência a partir de 1º de janeiro a 31 de dezembro de 2015, representando uma variação de 46,14% em relação à tarifa aprovada para o ano 2014. Determinar a SFF que realize e conclua até 28 de fevereiro de 2015 nova fiscalização dos procedimentos adotados pela Eletrobras na contabilização dos valores da conta de Itaipu. É o voto. Em discussão. Bem, eu compreendo como propôs a área e o relator que entre aquelas alternativas devemos usar a alternativa que considera essa estimativa dos valores de novembro e dezembro. Não tem sentido fazer um processo tarifário para 2015 não levando em consideração essa variação, ainda que seja um número ainda sujeito à fiscalização, como está encaminhado aqui, será feito e na sequência ajustado o valor. Então, eu acho que concordo que temos que realmente refletir a melhor valor, melhor percentual em termos de reajuste da tarifa. O segundo, que foi objeto de sustentação oral, quer dizer, conceitualmente eu concordo que é evidente que aqui é um reajuste alto, 46%, é bastante impactante. E esse processo de reajuste da tarifa de Itaipu, para aquelas empresas, né, que recebem cota de Itaipu, não são todas, mas para aquelas que recebem, realmente é impactante. Então, a preocupação da Abrad faz todo sentido. Mas, certamente, outros
encargos que não estão concatenados com a tarifa, é o caso da CDE, por exemplo, ainda vamos definir a cota para 2015, e a depender do conjunto desses impactos, conceitualmente eu concordo, não adianta mitigar o impacto na comercializadora, no caso na Eletrobras, e transferi-lo para a distribuidora, né? Então, isso terá que ser tratado, endereçado de uma maneira, numa visão mais completa, mais global do processo, realmente em 2015, eu acho que é uma coisa que a preocupação da Abrad faz sentido, estamos atentos a isso, trataremos essa questão realmente no momento oportuno. Então, eu acho que essa também encomenda aí para que seja feita a fiscalização nesse horizonte, né, especialmente essa questão da aplicação do custo financeiro dos recursos, né, porque certamente teve um descasamento importante e a Eletrobras teve que recorrer ao mercado para financiar esse descasamento do caixa dela, e aí tem que fazer essa apuração, porque esse comando do decreto é muito pouco preciso, né? É um comando bem genérico, e aí tem que ver essa questão, se o custo que ela está imputando à conta de comercialização deve ser realmente aceito. Okay, então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo, então, que a diretoria decidiu por indeferir o pedido de revisão extraordinária da tarifa de repasse da potência oriunda da UHE Itaipu para o ano civil 2014, que seria inócuo, nós estaríamos também definindo agora para valer no ano que vem, que já é o que está sendo definido na ordinária, né? E emitir resolução, quer dizer, definir, estabelecer a tarifa de repasse da potência oriunda da UHE Itaipu para o ano 2015, no valor de 38,07 dólares por quilowatt, com vigência no período de 1º de janeiro a 31 de dezembro de 2015, representando uma variação, um reajuste de 46,14% em relação à tarifa aprovada e vigente para 2014. Também determinar que a SFF realiza e conclua até 28 de fevereiro de 2015 nova fiscalização dos procedimentos adotados pela Eletrobras na contabilização dos valores da conta de Itaipu. Próximo item.